tempo é com a Camila Levien. Camilinha, agora é com você. Vamos por partes, que hoje o dia está movimentado. Então Tá vamos falar movimentado. dela primeiro, da chuva. Ela está começando agora o seu movimento de despedida aqui no estado. Aquela frente fria que ontem chegou lá pelo oeste está encerrando hoje a passagem dela por Santa Catarina. O que mantém aqui na faixa leste, na Grande Florianópolis, ainda esse risco de chuva. O oeste já tem uma cara um pouco melhor hoje. A gente consegue perceber isso, inclusive, pelas aberturas que estão surgindo entre as nossas manchas coloridas aqui, que representam justamente essas nuvens mais carregadas. O movimento dessa frente fria é que ela vá em direção ao mar. Por isso, lentamente, a gente deve ver melhoras no tempo. Na Grande Florianópolis, a chance de pancadas de chuva continua até o fim do dia. Na Serra e no Oeste, a tendência é que nas próximas horas eles já tenham melhora. O vento é quem vai ganhar força, principalmente nessa tarde. E o mar também fica bastante agitado, com risco de ressaca. Portanto, as rajadas podem atingir até 60 km por hora e as ondas até 3 metros de altura. É por isso que a recomendação é para que pequenas e médias embarcações não entrem no mar no dia de hoje. Por isso, vamos dar aquela espiadinha ao vivo em como está a situação nesse momento aqui na capital. Temos aí uma certa agitação na câmera justamente por causa desse vento, as ondas ganhando força lá na Joaquina, 18 graus nesse momento e com certeza a sensação para quem está por lá é bem mais gelada, já que o vento é uma das principais influências na sensação térmica, que é justamente o que a gente sente na pele. Falando em sentir na pele, muita gente gosta de sentir o frio. E no fim da tarde, no início da noite, as coisas vão começar a mudar. A massa de ar polar está se aproximando de Santa Catarina e, por isso, tem chance de neve e principalmente chuva congelada. E isso deve acontecer no fim da tarde, início da noite. A nossa janela abre e continua até a madrugada de sexta. Mas é importante entender que a chance de neve não é tão intensa quanto em outros anos. O fenômeno vai ser mais fraco e a chance é justamente maior da chuva congelada. E no ponto em que nós devemos ter mais chance disso acontecer é ali na região de São Joaquim, nos pontos mais elevados dessa área aqui de Santa Catarina. Por isso, vale explicar a diferença entre os dois. Por que que tem mais chance de chuva congelada do que de neve? A neve acontece da seguinte forma: os floquinhos, eles já caem da nuvem em forma de cristais de gelo. E isso exige um alinhamento de uma série de fatores, como a umidade, a temperatura do ar, a temperatura da nuvem. Já a chuva congelada, ela é diferente e mais simples. Os pingos de chuva, eles viram gelo quando caem da nuvem, ou seja, só precisa de temperatura negativa no ar, no solo. Ou seja, fixando, eles congelam no caminho até o chão. Cai gotinha, chega no chão, gelinho. Amanhã a massa de ar polar estabiliza esse tempo e por isso a sexta-feira deve ser gelada e ensolarada. O amanhecer vai ser de frio intenso, mas vai respeitar as características de cada região. Então nós temos 7 graus para Floripa. Rancho Queimado é uma cidade que costuma ser mais gelada aqui na Grande Florianópolis, por isso 2 graus previstos. E Alfredo Wagner, um amanhecer com 6 graus. Nós vamos ter sol, frio intenso e essas temperaturas bastante geladas a partir de amanhã. E são essas características que vão continuar conosco no fim de semana. A sexta dita a tendência do que nós vamos vivenciar até domingo. Esse frio todo, ele vem acompanhado de mínimas muito geladas na Serra e aqui na Grande Florianópolis também o frio é intenso, cerca de 2 a 6 graus. Nos pontos mais elevados da Serra Catarinense, -5. E eu chamo a atenção que em todo esse cenário a gente deve ter um vento um pouco mais intenso, marcando presença aqui na Grande Florianópolis, principalmente essas rajadas de até 55 km por hora. E para quem vai viajar, congelamento de pista, gente. Isso pode acontecer principalmente nas áreas ali do oeste da Serra na madrugada e amanhecer. Então, na central, a gente quer que todo mundo se divirta, mas não se esqueçam de pensar na segurança. Isso, cuidado e bom senso sempre, né?
Agora, 7 graus na capital, poxa vida, é de doer. É puxado, é bastante puxado. Amanhã eu vou estar aqui de cachecol, gorro e sobretudo. Beijo, cara. Obrigado. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Daqui a pouquinho...